Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Meninas, eu nem ia gravar a caixa da Avon, tá? Porque chegou o cliente, eu tive que abrir as caixas para mostrar para elas, para pegar os produtos, então eu tive que abrir antes. Mas eu achei assim uma judiação deixar passado essa caixa. Veio muitas coisas legais. Não deu para gravar antes de entregar o produto, então eu peço desculpa para vocês por abrir a caixa. Então bora lá, vamos conferir tudinho. Ó, tá uma baguncinha aqui, mas a gente vai se entendendo e vamos ver tudinho que chegou aqui. Olha, meninas, veio a Avon Comigo Campanha 13. Veio o catálogo. Veio dois da Campanha 13, amores. Tá, ó. Veio esse da Campanha 13 e esse também. Veio as minhas notas, tá? Olha, amores, veio essas receitinhas aqui, esses livrinhos de receita, tá? Ó, um livro de receita do Padre Marcelo Rossi, um porta-rolo triplo, tá? Tá tudo misturado hoje, amores, tá? Avon Moda e Casa, Avon Cosmético, porque não deu para separar. Então, olha o tanto de coisa, amores. Por isso que eu quis mostrar para vocês. Ó, pedi dois Petite Spray, tá? Aqui no cantinho, amores, são todos os desodorantes desses spray Musk Fresh. Esse aqui é o One Dutch 40, 72 horas Men Aerosol. Aqui são sabonetinhos líquidos para as mãos. De erva doce camomila, veio esses três. Veio esse perfume aqui também, amores, ó. Aqui veio Renew, vários Renis, tá? Um é sérum, outro tudo antirrugas, amores, ó, vários Renis aqui. Olha, essa campanha eu vendi muito Renew, gente, olha, tudo Renew. Graças a Deus essa campanha vendi bastante Renew, ó. Tudo isso aqui que vocês viram é Renew. Eu não vou mostrar um por um, amores, porque é muita coisa para mostrar hoje, tá? Ó, esses aqui são antitranspirantes em creme. Esse aqui é de erva doce. E esse é o musk. Esse aqui é masculino, tá? Esse é feminino ou unissex, né, amores? Veio também a Avon Care Aclara. Ó, dois Aclara. Aqui no cantinho é tudo hidratante de mão. Gente, mais Renew. Esse mês foi o mês do Renew. Esse aqui é aquele Renew de proteção solar, fator 50, 3 em 1, azulzinho. E esse aqui é aquele tradicional fator 50. Aqui no fundo, ó, mais uma Avon Care. A Clara à Noite. Esse aqui é noite, gente, ó. Creme a Clara à Noite. Nossa, gente, acredita que eu não sabia que tinha clara à noite? Aqui também são desodorantes antitranspirantes, ó. Tudo. Esses aqui são roll-ons. Os escuros são masculinos e os branquinhos femininos. Pedi vários desse aqui, hidratante para os pés, de frutas vermelhas e baunilha, da Footworks. Pedi vários, ó, como vocês estão vendo. Aqui no fundo é tudo aquele sabonete íntimo, simples. E Delicate. Aqui veio aquele sabonete de limpeza facial, que é o gel de limpeza. Sabe, gente, é aquele tradicional antigo, só que agora estão mandando a embalagem, mas o cheirinho e a composição é a mesma. Veio também da Clear Skin máscara removedora de cravos. E aqui esses dois aqui são cremes esfoliantes, tá? Esses três aqui são óleos reparadores de ponta da Advanced Techniques. Esse aqui é um gel secativo de espinhas. Muito bom esse produto, tá, amores? Aqui, ó, no cantinho, uma máscara de silicone para as mãos, tá? Com protetor solar. E é aqui veio também da Avon Care duas máscaras de pepino. Olha, muita coisa, por isso que eu quis mostrar para vocês. Esse mês Deus foi muito generoso comigo, tá? Vendi muito, graças a Deus. E essa pequenininha aqui, amores, ó, tem várias meias. Ó, meias da Avon Moda e Casa, várias meias, ó. Esse aqui é aquele silicone, tá? De proteção. Vários silicones. Esse aqui é para fazer penteado, é um grampinho de fazer penteado.
Esse aqui é uma fita métrica com cara de bichinho. Ai, que fofa. Veio também mais revistinhas aqui. Esse aqui é aquele porta-moedas de colocar o corpo. Mais protetor, mais meia, gente. Bastante coisinha nesse quesito, ó. Mais coisinha para cabelo, tá? Aqui, amores, veio um relógio. Aqui veio aquelas caixinhas para costura. Ó, amores, esse aqui é o mini kit de costura. Dois shampoo e condicionador Avon, Advanced Techniques, nutrição completa. Dois porta-escovas, tá? Dois, um verdinho e um rosa. Aqui é aquela aguinha de colônia Body Splash, ó, Baby Smell. Essa aqui é bem grandona, tem 300 ml. Aqui é aquele pote grandão da InnovaWare, tá? É um jogo de potes. Esse aqui tava lá no saldo de ofertas lá. Tava com preço bem legal. Ó, veio um esmalte em gel da Marque. Máscaras de cílios, batom, mais máscara, protetor labial, cleia real. Muito bom esse protetor aqui, tá, amores? Esse aqui é um gloss. Essa aqui é uma cobertura extra brilho. E aqui são lápis, tá? Veio três batonzinhos. Mas como a gente não consegue mostrar, então não vou falar mais sobre eles pra vocês, tá bom? Então, esses foram os meus pedidos. Espero que vocês tenham gostado. Desculpe aí a baguncinha, mas eu achei interessante estar mostrando para vocês que teve muita coisa diferente, tá bom? Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.